Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where it starts. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, eu conheci a Marcela no meu trabalho, né? Eu mexo com música. E eu tava tocando numa das casas de show aqui do Brasil. E depois de algum tempo, já quase no final do show, eu comecei a olhar pra ela, ela começou a me olhar, ela tinha ido na festa de um aniversário. Fui no aniversário de um professor. E aí, minhas amigas me induziram aí, né? Eu meio que eu não queria ir, aí me obrigaram a participar do evento. Eu fui, aí ele tava lá cantando. E assim, eu acho que eu gostei dele a primeira vez que eu vi, sabe? Pulei do palco, deixei meu irmão cantando sozinho. E fui ao encontro dela, ela veio ao meu encontro ali. No meio da pista, foi meio que um lance assim, meio que parou o tempo, saca? Foi uma parada muito, muito cabulosa. E eu acho que o que me fez sair do palco foi o olhar dela. O olhar que ela colocou em mim ali naquele momento foi uma coisa assim que eu nunca tinha visto nem sentido em mulher nenhuma. Aí ele já me deu um beijo. Já rolou um beijo assim de cara. Aí ele perguntou meu nome e tal, logo depois do beijo. E aí falei, ele falou também o nome dele. Mas aí foi isso, ele foi embora, o empresário chegou e falou, não pode e tal, e aí meio que afastou. E aí depois de segundos, rolou uma troca de nomes no máximo, oi, meu nome é Wallace, não falei Wallace, né, porque na época era Matheus, e ela até hoje me chama de Matheus, isso é um fato até curioso, meu nome verdadeiro não é Matheus, mas ela me chama de Matheus até hoje por isso, porque foi como eu me apresentei pra ela, meu nome é Matheus, ela, meu nome é Marcela, a gente dançou. Menos de 2 minutos a gente se beijou por um longo tempo, né? Foi uma coisa assim muito mágica, foi muito especial. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Cara, a Marcela, ela tem tudo pra apaixonar qualquer homem e ela tem tudo pra deixar qualquer homem maluco. Ela é uma mistura de veneno com antídoto, saca? Ela, ao mesmo tempo que ela é totalmente explosiva, ela é a pessoa mais doce do mundo. E esse destempero que ela tem, que só ela tem, é o que me faz ser apaixonado por ela nesse tempo todo. Eu digo isso e sinto essa paixão por ela. Não é só uma coisa falada da boca pra fora, sabe? É realmente... é amor. Eu sou apaixonado pela Marcela, pela pessoa dela. Às vezes ela é chata que dá vontade de falar, meu Deus do céu. Mas às vezes também ela tem aquele momento dela que assim, faz valer a pena qualquer chatice, sabe? Lógico, todo relacionamento tem seus altos e baixos. Eu digo que a Marcela... a gente passou por muitos baixos, ela mesma é prova disso. Até que quando a gente está crescendo junto, né? Tem uma vida toda pela frente e aprender com ela a cada dia é o que me faz gostar muito dela. Eu falar assim, eu sei o que a gente vai passar, eu sei o que a gente vai viver, eu tô mentindo. Que a gente só conhece uma pessoa depois que a gente... isso é o que minha mãe diz, né? Depois que a gente come 1 quilo de sal do lado dela. Mas eu sei que é algo preparado por Deus, não é uma coisa que é feita só pela mão do homem, não é uma... ah, vamos casar pela fortuna dele ou pela fortuna dela, ou por isso ou por aquilo, por interesses, sabe, carnais, esse tipo de situação. Porque é prova disso é por tudo que a gente já passou. É, e eu espero no casamento com ela aprender muito e ensinar muito também. Eu acho que a gente tem muito para se completar um com o outro. E eu acho que vai ser, não diria uma aventura, eu acho que daqui para o final da minha vida vai ser uma história bacana.
assim, de cara, acho que foi o olhar, sabe? Eu acho que o olhar dele diz muito. Mas as palavras, eu acho ele muito romântico. Ele é meio que tipo o príncipe encantado, sabe? Aquele que todas as mulheres gostam de mandar carta, flor, de falar palavras bonitas, ele é assim. É uma fase, assim, muito esperada. É uma coisa que eu sempre sonhei e acho que encontrei a pessoa certa. Acho que a gente é muito parecido e ao mesmo tempo não, então eu acredito que a gente vai dar muito certo. Acho que quando ele me... aos poucos ele me provou, assim, que ele me amava de verdade. A gente, durante o relacionamento, depois de um ano de relacionamento, a gente chegou a separar. E voltamos porque ele me mostrou que a gente precisava ficar junto. Eu acho que desde aquele momento eu vi que não era só uma coisa física, não era só uma atração. A vida é feita de altos e baixos, então assim, sempre tem aqueles dias que a gente não tá legal, que a gente não tá bem. E eu sempre me senti muito confortável, eu acho que ele me dá a segurança, assim, eu acho o Matheus muito centrado. Quando eu quero uma palavra, eu acho que ele sempre consegue me direcionar. Ele consegue me acalmar, porque eu sou muito desesperada. Eu sou desesperada. E ele não, ele é muito calmo, muito tranquilo. Então na hora do desespero, é ele quem consegue me acalmar, baixar minha bola. Que eu vou falar aqui, você sabe que não é uma coisa que eu digo esporadicamente, é uma coisa que eu falo o tempo todo, apesar de mexer com música, de ter essa parte, eu não sou um cara muito romântico, né? Eu sou meio até que um ogro às vezes, e você sabe disso. E, bom, se a gente chegou até aqui é porque Deus quis, né? Porque foi um presente que Ele deu pra gente, e nessa união, né, eu e você, eu espero te fazer muito feliz, muito feliz. Não vou falar que você vai ser a mulher mais feliz do mundo, porque isso é clichê que todo mundo fala. A gente ainda vai passar por muitos baixos, a gente ainda vai brigar muito, a gente ainda vai discordar de muita coisa, mas eu quero te dizer o seguinte, eu vou estar aqui sempre para tudo que você precisar. Eu quero ser o seu porto seguro e eu espero em você também, meu porto seguro. E eu quero te dizer que eu te amo muito, né? Eu estou muito feliz hoje, com certeza. E gata, é eu e você. Eu quero dizer que eu te amo muito, que hoje eu encontrei o homem da minha vida, a pessoa em que eu quero passar o resto dos meus dias. Dizer que sim, você é o meu príncipe encantado e eu sou sortuda por ter encontrado você. E que Deus abençoe a nossa união. Didn't know I was lost.